Oi pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Eu sou Walter Leste e você está no canal Paixão pela Natureza. Seja bem-vindo ao canal. Se você ainda não é inscrito, eu peço que se inscreva. O conteúdo deste meu canal é assunto de chácara, plantas, flores, paisagismo, natureza, pomar. Pessoal, hoje é sábado, né? Daqui a pouco esse vídeo vai pro ar. Eu estou aqui, eu acabei de acordar aqui na chácara, agora é 8 horas da manhã. E o dia tá assim, instável, né? Nem tá sol, nem tá chovendo. Aqui tá um vento gelado, porque aqui, né? Aqui é um paraíso verde. Aqui é um lugar de muito verde e alto, além de ser no meio mesmo da natureza, como diz o nome do condomínio, Recreio Campo Verde. Então assim, a gente está aqui no meio da natureza, num alto, lugar muito alto. Então aqui o vento é gelado. E eu tô aqui, pessoal, curtindo essa natureza de meu Deus. Está ouvindo os passarinhos cantar? E eu estou aqui imensamente agradecida a Deus por mais esta oportunidade de vida, por mais um amanhecer. E eu estava ali, né, pensando, refletindo sobre tudo, né, gente? Como é bom a gente poder levantar de manhã e ter saúde para ver, né, o dia amanhecer. Como Deus é maravilhoso, a criação de Deus é perfeita. Como é gostoso a gente ter, né, este privilégio. Na verdade, pessoal, depois do que nós passamos aí por um período de quase 2 anos, né, 1 ano e meio, todo mundo sabe do que se trata. Estar vivo hoje, poder acordar, poder ver essa paisagem maravilhosa, poder ouvir os pássaros cantar, poder sentir o vento gelado da natureza batendo no nosso rosto. Isso, na verdade, é um privilégio para poucos. Nós sabemos que, lamentavelmente, essa doença que passou aí pelo mundo dizimou, né? Dizimou aí muitas famílias. Levou muitas pessoas, muitos amigos, muitos entes queridos, muitos parentes, né? As famílias ficaram dizimadas. E nós que ficamos, que nos, né, escapamos, praticamente escapamos, né? Porque hoje já está mais controlado tudo isso. Então nós hoje temos motivo de sobra para agradecer a Deus, né, pessoal? Temos hoje motivo de sobra para agradecer a Deus. Sempre tivemos motivo de sobra. Mas hoje nós temos ainda mais. Podemos dizer que nós somos, né? Que nós somos os remanescentes, né? De tudo que aconteceu, conseguimos passar. E nós somos privilegiados, nós somos
vitoriosos, e hoje podemos agradecer a Deus de joelhos, agradecer a Deus com os braços para cima, gritar e agradecer a Deus. Obrigado, meu Deus, pela minha vida. Obrigado, meu Deus, por hoje poder respirar novamente um ar puro, por hoje poder, estar aqui vivo, ouvindo a natureza, os passarinhos cantar, vendo, ouvindo e apreciando o bom da terra, o melhor que Deus deixou para nós. Não é mesmo, pessoal? Por isso, hoje, neste sábado, eu espero que você ouça aqui essa minha reflexão e você agradeça a Deus pela sua vida, agradeça a Deus por você hoje poder curtir a vida, a natureza, a sua família, agradecer a Deus por tudo. E eu vou ficando por aqui, deixando essa reflexão aí no seu coração. Se você gostou do vídeo, deixa um joinha aí pra mim. E se não é inscrito no canal ainda, se inscreva. Um beijo no seu coração. Deus abençoe muito poderosamente a sua vida.